E olha só, Belém recebe uma formação para a rede local de assistência às vítimas de tráfico de pessoas. E o Luiz Otávio Lucas tem os detalhes para a gente. A gente fala aqui da Fundação Cultural do Pará, onde acontece nesta quinta e sexta-feira a capacitação da rede local de assistência às vítimas de tráfico de pessoas no estado do Pará. É uma capacitação que está sendo oferecida aí para os atores que estão envolvidos no tratamento desse problema, né, aqui no Pará. Você sabia que a região norte tem 76 rotas de tráfico internacional de pessoas? Pois é, tudo isso está sendo tratado aqui. E sobre o assunto, eu converso agora com o Felipe Rosa, que é coordenador de monitoramento dos direitos violados da Secretaria de Justiça do Pará, e explica para a gente mais detalhes do encontro, Felipe. Isso, hoje o encontro é o tema é para capacitar servidores da rede local. Hoje a gente conta com a participação de assistência social, de psicólogos, de advogados, e essa parceria com as Nações Unidas, a parceria com o Ministério da Justiça e Segurança Pública, para capacitar esses atores. E como é que as pessoas, como é que vocês trabalham essa identificação, né, de pessoas que podem ser vítimas desse tráfico internacional de pessoas? Nós temos na Secretaria de Justiça uma porta de entrada de acolhimento e de denúncias diretamente na 28 de setembro, e também nós temos uma sala no Aeroporto Internacional de Belém, que pode ser feito também através dos nossos números, do nosso site, do nosso Instagram, e também indo diretamente nesses postos. Agora, eu te pergunto, por que que a Amazônia, né, é considerada uma rota de tráfico internacional tão grande assim? O que que tem de diferente aqui que atrai tanto esse tipo de crime? A abertura e a facilidade dos nossos rios, dos nossos, nas nossas fronteiras, mas o Estado tem combatido e o Estado tem capacitado, tem levado informações através da Secretaria de Justiça, dos nossos núcleos, capacitações para a rede. Esse ano de 2023 fizemos, junto à coordenadoria, junto à Secretaria de Justiça, a política de enfrentamento ao tráfico de pessoas e imigração segura, o trabalho para que chegue nesses núcleos capacitação e palestras efetivas. Tá certo. Muito obrigado pela sua participação aqui com a gente. É isso. A gente vai acompanhar esse evento até esta sexta-feira. A gente volta contigo aí na redação.